pra ensinar como fazer uma fogueira. Sei lá, que não parece um bom lugar pra abrir uma fogueira. Tem que ser um lugar com muita árvore. Cadê? Cara, é pro meio do mato. Os pinheiros. É, aqui parece um bom lugar. No campo aberto tem que correr, velho.
Que jogo paia, velho. Tem um castelo aí, meu Deus. Tem que ser rápido. Só pinheiro aqui, eu velho no outro. Que isso, cara? Não, vou ficar aqui pra ver o que é. Estão construindo alguma coisa ali. Vou seguir meu rumo. Se eu dar um tiro aqui eu vou chamar todos. Será que essas cabras fugiram de mim? Tamanho essa porra desse castelo. Ai ai. Tomara que tenha alguma coisa boa ali. Como assim não tem nada? Que isso? Não vamos pegar, não vamos deixar nada pra eles. Vamos fazer a fogueira.
se comer, né? Que vamos lá de ferro. Eita. E é assim que se dá pra fazer uma fogueira, tem vários outros jeitos. Assamos um franguinho que eu achei. No meio das horas é bom que não chama muita atenção, ainda mais de dia.